Bem-vindos, clientes alimentar. Vou passar a promoção desse dia 1º e dia 2 de fevereiro. 2 anos de alimentar. Justamente nesses dias, gente. Dia 1º de fevereiro nós começamos a empresa há 2 anos atrás. Então tem promoção especial. Assista o vídeo até o final. Gente, não esqueça de se inscrever aí no canal do YouTube para vocês continuarem recebendo as promoções. Clica lá no sininho e quando você clica, a promoção chega automaticamente para você. Vamos começar, Juninho? Bora, cara. Assiste até o final que vai ter promoção especial. Juninho, chega aqui no bife ancho, avulso, R$ 24,99. Coração baby bife de novilho, R$ 29,99. Olha o chorizo de novilho, de prima também. Da Mata Boi, fez uma parceria bacana com a gente fazer uma promoção especial pelos 2 anos. R$ 29,99. Chorizo de Angus da Marfrig, pode sair avulso também, não precisa ser caixa fechada. R$ 41,99. Picanha argentina, bonita demais, tá, Juninho? Sucesso de venda, viu, cara? Semana aqui é passada. Gorina, vendeu muito semana passada. R$ 47,99. Fica até o final do vídeo que vai ter promoção especial. Juninho, picanha Pull Hereford Uruguaia, R$ 49,90. Agora a picanha Ana Paula Black Angus. Gente, o pessoal adora essa picanha famosa, somente caixa fechada. A Pull também, somente caixa fechada. E a Ana Paula também, R$ 59,90. É Black Angus, viu, gente? Agora, qual que é essa picanha aqui? La Blanca. La Blanca, somente caixa fechada. R$ 45,90. É preço da concorrência? Não aguenta. Gente, agora aqui, picanha FB Meat, voltou, fazia tempo que não tinha, já umas 4 semanas. Argentina, filma aqui, Juninho, pessoal, vê essa picanha top, gorda. Argentina, gente, R$ 45,99. Agora, Juninho, olha aqui, chegou a picanha Arrebife Argentina, picanha bacana. Ela também vai sair no avulso, a R$ 55,99. Ou seja, você pode levar 4 peças dela ou fazer o kit que junta com as outras 3 peças. Deu pra entender, Juninho? Perfeito. Picanha americana extra gorda, obesa, maturada. Essa aqui pode sair no mix ou no avulso também, a R$ 69,90. E agora, a gente, fazia tempo que nós não tínhamos a picanha A. Então voltou essa semana, nós temos um volume considerável, bacana. Olha aqui, Juninho, filma aqui para ganhar o pessoal ver. É de uma outra empresa, picanha pequenininha, cabe na mão e tá bem gorda. Gente, caixa com aproximadamente 20 quilos. Vai sair a R$ 37,99 o quilo, somente caixa fechada. Não esquece de se inscrever aí no canal não, viu? Aqui, Juninho, picanha baixa, somente caixa fechada, caixa com 9 a 10 quilos, fica acessível, R$ 59,99. Gente, agora vamos passar aqui o mix, são vários produtos. Chega aqui, Juninho, são vários produtos, você pode fazer parte do mix ou do avulso, ou seja, você faz um kit com 4 peças. Por que fazer o kit aqui na hora? Porque você escolhe a carne que você quer, entendeu? Juninho, palmito R$ 55,90, manteiga de garrafa, um litro R$ 24,90, R$ 14,90 e R$ 12,90. Tem os molhos de jabuticaba R$ 9,90. A mostarda R$ 12,90. Geleia R$ 16,90. Juninho, molho, são 2 molhos, são vários sabores. Está lá no Facebook a foto com os sabores, R$ 29,90. Olha o azeite, gente, aqui, ó. Azeite eleito um dos melhores do mundo. É um azeite chileno a R$ 21,90 a unidade. Alcatra Grill, R$ 29,90. Raquete de Angus, R$ 25,90. Grava bem esses preços que eu estou falando, hein, que vai ter promoção especial. Linguiça de tilápia, R$ 19,90. Queijinho, R$ 14,90. Esses 2 queijos de R$ 9,90. Fraldão uruguaio maturado, Juninho, R$ 23,99. Barato demais. Linguiça, gente, agora essa linguiça nós pedimos para o fornecedor desenvolver uma linguiça maior, um pacote maior, que sempre nós vendemos com um pacote de 0,5 quilo. Essa aqui, gente, é pura, especial, linguiça artesanal. 1 quilo vai sair o pacote a R$ 14,99. Nossa. Gente, top demais essa linguiça aqui, viu? Juninho, filma aqui pro pessoal, para eu não ficar pegando, para não atrasar mais o vídeo. Salmão chileno, R$ 64,90. Olha que bacana, quem chegou de novo, ó, o camarão empanado, recheado com requeijão, a R$ 29,90 a caixinha.
Lombo de bacalhau, R$69,90. Camarão VG, gente, camarão VG chegou, tava em falta, R$89,90. Short rib aqui, Juninho, filma o pessoal ver. R$29,90. Vai continuar na promoção. Assado de tiras Angus, R$39,90. Uruguaio, né, Carlos? Esse Uruguai, assado. Promoção bacana agora, gente. Pão de alho, Dona Bete, que vocês já conhecem. Fez uma parceria com a gente pelos 2 anos da Alimentar. Toda semana esse pão de alho é R$14,90. Então, essa semana, exclusivamente no mês de fevereiro todo, vai sair a R$12,90, gente. Não tem esse pão de alho, que é um dos melhores aqui de Belo Horizonte, desse preço. Só aqui na Alimentar. Mais de Minas também, R$12,90. E o Quero Mais, que são vários sabores e um só, também R$12,90. Ou seja, essa semana, todos os pães a R$12,90. Costela de Angus, minga fracionada, pequenininha, acessível, fácil de levar, R$19,90. Então, gente, eu falei que até uma promoção especial, o que, é que nós vamos fazer? Presta atenção. Se esse vídeo chegar, são 2 anos de Alimentar, se tiver 2.000 joinhas até amanhã, na hora que começar o varejo, marca seu amigo, compartilha, coloca no Facebook, compartilha o link. Nós vamos dar um desconto de R$2 em quilo em todas as picanhas, inclusive na A, que não tinha, acho que filma aqui em mim. Em todas as picanhas, todas, Argentina, Uruguai, Nacional, chegando a 2.000 likes aí no YouTube, R$2 de desconto em todas as picanhas. Ficou fácil, né, Juninho? Demais. Gente, Rua Coronel Júlio Murta, número 92, bairro Padre Eustáquio. Para qualquer informação, 3586-2555. Não se esqueça de se inscrever nas nossas redes sociais. Sejam bem-vindos amanhã, de 13 às 18 horas, e no sábado, de 9 e meio-dia. Alimentar, qualidade em primeiro lugar.